Você precisava ver a mulher que chegou aqui na agência. Mulher? Que mulher é essa? Uma mulher deslumbrante que chegou aqui com a Vera. E até eu fiquei impressionado com a beleza e com o charme dela. Jura? Que mulher é essa que te impressionou tanto assim? Eu não tenho a menor ideia. E a Verônica viu essa mulher? Viu e odiou. Ah, tá. Não foi por isso que quando eu cheguei na agência ela tava com uma cara super azeda? Uhum, inveja pura, meu caro. Pois é, a Verônica odeia rivais, né? Principalmente quando elas são deslumbrantes. E essa é deslumbrante. Rapaz. Se o Rodrigo resolver aparecer de repente, hein? Para. Para, Bela. Não pensa nisso. Não pensa nisso. Pronto. Meu Deus, meu filho. Alô? Aconteceu alguma coisa com o Elinho? Meu Deus, que susto! Que susto que você me deu! Não, não, eu sei que eu pedi pra você me ligar de vez em quando, me dando notícias, mas eu achei que... Tá. Quê? Não. Não, eu acho que eu não vou demorar muito, não. Não, só um pouquinho. É. Eu te ligo saindo daqui, tá bom? Mas... Você tem certeza que o meu filho tá bem? Tá bom. Obrigada. Beijo. Tchau. Oi. Obrigada. Não acredito. Tô aqui de volta nessa agência e assim... Tudo diferente. Bom dia, eu vim pra entrevista. Entrevista? Uhum. A gente não tá precisando de faxineira, não, Kiko. Não. É entrevista pra secretária. Secretária, você? É, e aqui tá meu currículo. Essa é boa. Então, vocês ainda não me responderam quais são as referências dessa mulher no mercado. De onde surgiu essa mulher? Chega, Cíntia. Não interessa a experiência dela no mercado. O que importa é o futuro da empresa. Acontece, Ricardo, que eu me ofereci a fazer parte desse futuro. E o que foi que eu recebi em troca? Um sonoro não. Então, quer dizer, realmente eu não tive a menor chance. Agora, essa Valentina, desde que ela colocou os pés aqui na agência, ela tem todas as portas abertas. Ah, não, Cíntia. Eu não acredito que você queira que eu compare o seu currículo com o da candidata. Desculpa, mas chega a ser até patético. Não, olha aqui, sabe uma coisa? Pra mim, esse assunto tá encerrado. Nós vamos votar e ponto final. Ótimo, Ricardo. Bom, o meu voto é pra Valentina, é claro. E o do Rodrigo também. Óbvio, né? Se você achar necessário, eu posso providenciar um documento formalizando a decisão do Rodrigo. Meu Deus, essa é boa. Eu não entendi a ironia. Você quer que eu explique, Vera? Pode deixar, Vera. Infelizmente, a minha filha ainda não se acostumou com a velocidade do mundo dos negócios. Mas não se preocupe com esse detalhe. Diante dessa situação toda, eu acho absolutamente dispensável esse tipo de formalidade. Ah, deu pra perceber, né? Que bom, Cíntia. Bem, a minha posição é mais do que sabida. O meu voto vai pra Valentina Carvalho, pra presidência da Mais Brasil. E você, Cíntia? Eu me abstenho de votar. Eu só espero que vocês estejam muito seguros do que vocês estão fazendo, porque colocar uma pessoa desconhecida no cargo de presidente da Mais Brasil realmente é um suicídio, né? Isso é o que nós vamos ver. Bom, posso avisar a Valentina? Não, obrigado, Vera, mas eu prefiro eu mesmo fazer esse comunicado. Ok. Foram tantas humilhações, mas tantas... Desculpa, é que eu fiz confusão. É que às vezes eu sou um pouco... Como é? Um pouco burra? Imbecil? Tô totalmente burra. Completamente imbecil. Hã? Não, é que eu me atrapalhei mesmo. Ai, ela se atrapalhou. Você nasceu atrapalhada, minha querida.
Nasceu do avesso. A começar por essa sua cara horrorosa. Baranga! Desculpa. O que é isso, Verônica? Rodrigo! Quem te autorizou a destratar minha secretária assim? Hein? Ai, Rodrigo. Tô com muita saudade. Muito. Meu amor. Impressionante como o mundo dá voltas, né? Não vai roer a mesa, hein, Bela? O quê? Capivara, quando fica nervosa, sai roendo tudo que vê pela frente. Eu nunca mais vou deixar ninguém me humilhar desse jeito. Nunca mais. Dinorá, peça a Valentina que venha imediatamente até a minha sala. Ela está aqui ao lado. Já, a reunião já terminou. Obrigado. Eu achei que ela tivesse com o ouvido grudado aqui na porta. Ela é uma profissional, Cíntia. E você devia aprender com ela. Se é que você deseja realmente ser uma mulher de negócios algum dia da sua vida. Deficiência visual, todo mundo já sabia, né? Essa é a única explicação pra você sair de casa todos os dias com essa cara de estopa. Agora, será que dá pra você incluir as pessoas fora dessa deficiência e desviar delas? Desculpa, Verônica, eu... Desculpa, viu? Olha só, Mariana. O que os cientistas estão perdendo? O primeiro caso de transtorno bipolar em capivaras, hein? É. No momento ela tá animadinha, toda autoconfiante. E aí, um segundo depois, ela recobra o sentido da espécie. E fica abobalhada, atrapalhada e fraca. Abobalhada e atrapalhada ficou você, né? Cobra. Ah, pai. Valentina. Sim? O seu Ricardo tá chamando você lá na sala dele. Já acabou a reunião? Obrigada por me avisar, viu? Ah, imagina, Valentina. Olha, eu só tô fazendo meu trabalho. Obrigada mesmo assim. Com licença. Tchau. Tchau. Nossa, que educação. Eu tinha até me esquecido que isso existia. Eu sabia que a Valentina ia conseguir. Eu espero corresponder às expectativas que vocês estão depositando em mim. E além de tudo, é modesta. Eu tenho certeza que você vai superar todas as nossas expectativas, Valentina. E parabéns pela presidência. Eu posso saber baseado em que você chegou a essa conclusão, Ricardo? Baseada na experiência que eu tenho como fundador de uma das maiores holdings desse país, minha filha. Você não vai dar parabéns à Valentina, Cíntia? Meus parabéns, Valentina. Obrigada, Cíntia. Ah, de parabéns, estamos todos nós a Mais Brasil por termos uma linda moça na presidência. Linda e competente. Não, vocês são muito generosos. Eu prometo que eu vou fazer de tudo para vocês não se decepcionarem. Fique tranquila que eu vou passar para você todas as informações necessárias para dirigir a empresa. É, de fato, eu vou precisar de alguma ajuda, sim. Vamos? Mas já... Ah, eu pensei que nós fôssemos sair para comemorar a eleição da nova diretora-presidente. Obrigada, Ricardo. Mas realmente a Vera tá certa. A gente precisa ir embora. Eu também. Bom, eu acompanho vocês até o elevador. Obrigada. Incompetente da Dinorá. Seu Adriano, ela, a Dinorá, ela só foi ali tomar um café. Ela já deve estar voltando. A Dinorá é hiperativa. Ela não consegue ficar mais do que 5 minutos na cadeira dela. Você nunca reparou isso, não? Quem a Dinorá pensa que é pra sair da mesa? Desculpem. Eu não sabia. Ou melhor, eu não tinha visto vocês. É mesmo? Vem a mim? É que eu... Você está bem, Adriano? Ah,
Acho que sim, tia. Ah, que bom te encontrar, Adriano. Deixa eu fazer as apresentações. Esse é Adriano Ávila, meu sobrinho e afilhado. Prazer. E essa moça é? Valentina Carvalho, a nova diretora-presidente da Mais Brasil.